Guerreiros, venham aqui brigar. Guerreiros, venham aqui brigar. Oh, my God! Não, não tava gravando, não. Não, né? não tava. Tá, beleza. Ai, meu mais Deus, um ai, meu Deus. Ai, meu Deus, caralho, voltei assim, cara. Ai. Beleza. O que que aconteceu? Eu fui preso. Mano, pela primeira... Ah, não, a segunda vez. Que ele vai preso? Que personagem é esse teu aí? Ele tem um chapéu. O policial fica olhando, né? Se o outro ser solto. É, então. Você sabia que esse tipo de chapéu é chamado de bucket hat? Mano, vai apertar o Boquete Red? Ah, ele perdeu o chapéu do Silent Hill, mano. Ganhou um chapéu de volta. Que porra é essa, velho? Cara, o chapéu caiu, o chapéu é tudo diferente dele. Caralho. Você é o Boquete Red versus Siren Head, mano. As creepypastas estão passando, mano. Pô, eu sinto saudade de quando as creepypasta, tipo, saía e a galera toda acreditava, tá ligado? Nossa, porra. É porque antes eles ainda passavam num lugar de criatividade, tá ligado? Sim. Tinha alguma coisa, tipo, nova. Hoje em dia, sei lá, é sempre a mesma história, sempre vem do mesmo lugar. Acho que no máximo... Eu tava assistindo um negócio e começou a acontecer uns bagulhos. É, tipo, aí eu encontrei uma cópia de Pokémon... O áudio, quando você coloca, ele tem onda sonora que faz você voltar no Lula. Não, isso daí é real, isso daí. É, mano, só assim que ele consegue votos, gente. Mano, com certeza. Tem uma lavagem mental, cara. Lavagem genital? Isso aí foi o que a gente eu deve não fazer no Bolsonaro, isso. Mano. A gente tem que fazer uma lavagem genital no Bolsonaro. Tem que fazer uma lavagem anal nele, mano. Chuca. Já fez. Aí a gente tá voltando pro Bruno Hatake. Não, o Bruno Hatake faz chuca com urina. Ele limpa com urina. Caralho! Vocês viram um vídeo daquela criança que ela coloca a bunda numa... tipo uma poça d'água e ela consegue puxar a água pelo cu e soltar? Não, cara. Isso não é possível. Não, mas é no meio da cidade, tipo, tem um monte de gente olhando ela e ela tá fazendo como se fosse alguma parada louca, assim, que tá ligado? É essa, mas será que cara? Tem como? Porque tem gente, porra, que bebe. Deixaram bebe filmar o Jean assim, mano. Não, não é criança, criançona, assim, é tipo criança, sabe? Caramba, como é que faz esse negócio, mano? Bora tentar. Pera, mas o Jean parece que sabe de coisa aí. Ele falou que tem gente que faz o quê? Não, mas... tem gente que bebe pelo cu, mano, sucção anal. Então, mas eu ia dizer agora... Não, peraí, calma aí. Na ideia de... Imagina... Sei lá, parece dar uma vontade de tentar. Tu assim, tá interessado, então. Dá uma vontade de tentar pra ver se é possível, cara. Só que daí... Imagina que ridículo, cara, mas tentar que... fazer isso, cara. E depois mano, tu ia ter que falar melhor pra alguém. Já olharam pra bunda de vocês no espelho? Já. Ah, já. E o melhor jeito é deixar o espelho no chão e agachar em cima. Não, foi do cara que não quer. Calma aí! Calma aí! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Jean? Eu já falei isso em episódio. Não. E tu não deixa melhor? What the fuck? Eu não lembro disso acontecer. Não, mano, eu já falei disso, relaxa. Cara, já é uma piada utilizada. Não, uma coisa eu tava pensando. Piada? Uma coisa eu tava pensando que eu tava olhando de lado, assim, vendo, pô, sei lá, tá malhado, tá uma estrutura legal, ok. Não, o cara queria ver o interior do cu dele, cantando. Ele queria ver, ai, o que que meu namorado vai enxergar hoje? Cara, o problema não é nem ver, desenvolver uma técnica. É, ele tem uma técnica específica. Tem tutoriais na internet, o melhor jeito dá a entender que ele tentou de vários jeitos. Eu vou dizer, qualquer coisa estranha que tu tem que te esforçar pra fazer não vale a pena. Como assim? Porque mano, depois a pior forma que eu fiz foi retrovisor de carro. Tá, eu não vou mais falar. Pode continuar. Acho que não. Não tem nem que completar o pensamento. Eu tava justamente falando que, cara, não tem como não. Não tem como esquecer isso depois, tá ligado? Tu vai sempre ficar lembrando que tu olhou teu cu no retrovisor de carro. Tem um vídeo de um carro. Caralho. É verdade, tipo, tava na garagem? Caralho, o cara vê cara, o próprio cara, foi trabalhoso, velho. Passou horas tentando. O pior é que quanto mais ele fala, mais eu acredito que é verdade. Mano, pra ligar o ângulo certinho do retrovisor do carro, mano. Ô, para de falar isso, eu tô imaginando, mano. Cara, você vai...
Tinha um vídeo que eu tinha uma moto assim, ainda, né? Dava pra ele deitar a moto, tá ligado? É verdade. Caralho. O cara deita a moto pra olhar o cu dele no espelho. Ai, não, o Gê, ele persegue gente que se acidenta de moto só pra olhar o cu no espelho dos caras. Não, mas vocês já viram o cu no espelho e bateram uma? Ah, vai se fuder. Eu tenho um vídeo disso, mano, já viu? Como assim, já velho? Eu tenho um vídeo disso que eu fiz. Cara, tinha um vídeo que eu acho que era uma coreana, que ela tava se filmando de selfie, assim, no banheiro. E aí, do nada, tu vê que ela tá com a bunda destapada e a bunda dela consome a maçaneta da porta. Ai, inteira. Não. Ela abre. Tá ligado aquelas maçanetas redondas de porta? Ela simplesmente, mano, chegava assim e... pra dentro, assim, com o cu na maçaneta. Tem um vídeo também. Tudo isso de um mano de selfie. Mas tem um pior que eu acho que é um cara que é o seguinte: é um monte de caminhoneiro, chega num caminhão, eles estão mostrando assim, você não consegue identificar o que tá acontecendo. Aí eles vão mostrando camisinha no chão. Não. Quando chega, eles chegam no câmbio de um... não sei se é ônibus ou caminhão. Ah, e aí tá todo cagado. Alguém entrou no bagulho e ficou usando, metendo o cu lá até se cagar todo e com várias camisinhas, mano. Meu Deus, mano, velho. Pera, o que é que tá acharam? Tem que nos dar é que eu sou... camisinha. Não. O câmbio tava todo cagado e um monte de camisinha aberta. Gio tá tendo ideia. Se o Gio quer saber como é que faz. Não, pera aí, ele abaixou o retrovisor pra ver? Como que ele viu? O cara meteu o cu no onde troca a marcha do carro, mano. Cara, que delícia, mano, né? Oh, mas isso é bom pra lubrificar, né? Porque às vezes fica meio travado as marchas. É, então, tava pensando nisso. Mas será, caralho, que ele apertou a embreagem? Mano. Nossa, velho, tipo, você encaixa dentro. Mano, filha da puta. Pô, eu tava batendo em policiais, caralho, cara. Caralho, gente. Eu tava batendo em policiais, cara. O cara tem déficit de atenção, mano. Não, ele é o W, não é do outro lado? Não, ele já... não, tem vários, ele tem que quebrar esses carros aí, eu acho. Não, ele tem que ir ali, ó, no símbolo. Tem uma exclamação piscando. Não, aí, ó, acabou. Aí o W daí sumiu, eu acho que ele tem que quebrar os carros da polícia. Sim, ele volta. Ah, não, volta lá, o que é pra fazer então? Aí, ó, vai o carro todo. Ah, não, é quebrar mesmo, ó, tem que quebrar tudo mesmo. Ah, tá, então o cara tá na certa. Não, mas ele tava fugindo do carro, tá indo pra outro canto já. Não, ele tava fugindo dos policiais, cara. Vai lá bater no carro. Eita. O que a gente tava falando antes, né? A gente fala um negócio de consumir? Cara, eu tô achando que essa missão é secundária, hein? Ah, é, a gente descobriu que o Coelho é pro player desse jogo e não quis revelar. Não, mentira, eu já joguei, eu só tava falando, não sou pro player, não. Mas sim. O cara tava secretamente vendo a gente, nos julgando. Eu sou um agente da Rockstar, cara. O Gia jogou mal pra caralho nessa parte aí, eu já zerei 10 vezes. O Sunplay pega os... as coisas que ele fala no vídeo, né? Nossa, isso ia explicar muita coisa. Que o Sunplay sempre tem as informações em primeira mão, né, mano? Mano, é assim que tu vai quebrar a porra do carro? Jogando de lado. Quebra dele. O capô, quebra o capô. Quebra... quebra o capô. Aí, ó. Mano, mas o Sunplay, você tá ligado, né? Que ele é do tráfico de informações de GTA. Inclusive, David Jones está infiltrado nessa também. Porra, se tem alguém que sabe muito do GTA, é o David Jones. A vez e que ele vazou o símbolo da Band, né, cara? Exatamente, easter egg. E o Gigaton Games também tá nesse grupo. Cara, Gigaton é outro cara que participou daqui, cara. Veio Gigaton Games, sim, e Sunplay. É, a gente uniu os dois, mano. É, a gente fez, inclusive, o collab master, mano. E o Sunplay revelou que o G da logo do Gigaton é de grower. Ah, então o S de Sunplay é do quê? Quer dizer, o S é de Shore. Nunca pensei nisso. Só que eu falei, o S de Sunplay é do quê? Aí ficou estranho. Não, mas o Sunplay não ia ser Shore. Não ia fazer isso. Ah, eu acho que sim. Ele era pra Sunplay. Já parou pra pensar? Pior que o Sunplay tem uma energia de que ele tem uma pica gigantesca. Tipo de usar cueca e apareceu o capuzão? Exatamente. Os que não foram quebrados ainda. Eu tenho que ajudar meu amigo. Cara, tá batendo em mendigo. Mendigo e polícia. Vai correndo, vai procurar os outros carros que tu não quebrou. O Gê fala que tem que ajudar amigo, mas sai espancando o salsicha do Scooby-Doo. Mano, olha o mendigo bêbado com canivete ali, mano. Girando com canivete. Não. Eu fui preso! Mano, pela primeira vez ele foi preso. Caralho, pior que tu perdeu. Não podia ser preso. Sim, é porque meu amigo já tava preso, mano. Sabia que esse é o final verdadeiro do jogo?
É verdade, ah, nem tudo acaba, acaba em farra. Não, mas realista. Pode imagina, você faz, uma série do jogo e você acaba com... Rapaziada, cara, esse é o final que eu gosto. Não ia ser o pior jeito que a gente já acabou uma série aqui nesse canal. É verdade. É, o pior foi sendo processado pelo coelho. É, aquele lá foi meio triste, mano. Tem um brother meu, porque eu não fui processado, tá ligado? Tem um brother meu que ele teve que tirar alguns episódios do ar de um jogo, porque ele tava falando do Roberto Carlos. E a assessoria do Roberto Carlos, ela pega pesado com isso, sabia? Caralho, bom saber. Então vamos apagar aquele episódio sobre o negócio do trem do Roberto Carlos. O Jean nem lembra que porra. Trem do Roberto Carlos? É isso aí, gente. Tamo junto aqui no jogo The Warriors. Bora lá. Mano, vai pros W. Eu tenho que bater no mendigo, cara. Se tu não presta atenção no game, não é culpa minha, cara. Tava escrito ali, bate nos mendigos. É porque eu tenho... tava mesmo, mano. É porque eu tenho que me associar ao Destroyers, entendeu? E pra isso eu tenho que provar minha honra batendo em mendigo. Essa parada da galera tipo, pedir pra retirar, ele chegou a ser processado pelo Roberto Carlos? Não, eu acho que só pediram pra retirar mesmo. Ih, vai morrer. Não, eu tô com poder especial. O Gema com medo do processo. Não, só porque, né? Aqui é muita coisa comentada, né, meu amigo? Sabe como é morreu, que é, né? Morreu. Sabiam que eu fui bloqueado pelo Bolsonaro porque eu marquei um X1 dele com Lula? Porra, mas já vai rolar esse X1. Não, mas eu marquei no Minecraft, eu criei um servidor e ainda mandei até. Ah, meu Deus. Cara, se eles entrassem, na moral, mano... Mano, imagina. Acho que ia ser um bom jeito, velho, de decidir. Eu acho que ia ser sensacional. Eu acho que não tinha que ter debate. Debate pra quê, mano? Que? Porra. Ih, já. Eu acho que esse jogo nunca vai acabar. Nubagem. Cara. A série de 90 episódios. Acho que é melhor tu focar em proteger teu amigo, né, cara? Pois porque é, mano. Depois que ele vai preso, já era. Nossa, mas é muito difícil esse jogo, cara. Ah, não vem com essa. Pior que eu não faço ideia de onde ele tá, mano. Pô, pior que eu só joguei até o... Quando eu era criança, eu joguei até o... Ah, não, eu acho que eu zerei quando eu era criança. Mano, o Gia sempre mete esse louco. Ele sempre... É. Ah, esse jogo é muito bom, gente. Ele vai jogar... Então, não, mas esse é bom mesmo. Fase. Esse é bom mesmo, mano. Não, ele tá funcionando. Agora você de fazer? Vai conseguir... Aí, ó, New Object, Kid. Bambit, New Object. New Object. Ai! Mas é meio estranho, né? O jeito que ele te passa os objetivos, não é bem claro assim. Pois é, mano. Ele fala uma vez e se vira. Não, aparece um quadrado. Sai do mapa quando eu chego. Eu tô muito tentando achar onde tu tá, velho, mas. Cara, o pior é que tem a ver com os mendigos mesmo, eu cara, acho, eu tô cara. Achando que eu tô numa missão secundária aqui, tá ligado? Ah, pode ser. Porque sai eu entrei daí, então. Dentro do capacete. Sai daí. Pô, mas será? Vai num W. E agora até me interessou. Não. Eu tô achando que essa missão inteira é secundária, tá ligado? Porque lá na base deles eu peguei um capacete que me levou pra cá pra um flashbacks. Bate nos mendigos. Tô prendendo meu amigo. Cadê meu amigo? Ali atrás. Ai, meu chapéu maneiro. E o amigo sendo preso, foda-se. Mano, esse meu amigo vai ser preso. Vai. Não é tá teu amigo aí. Isso não é, meu amigo. Vai nos W e foda-se aí, não? Cadê teu amigo? Teu amigo sumiu. Ah, não. Gira essa porra. Tá girando errado. É o amarelo ali. Come on. Tem como eu voltar pro... Restart? Acho que não. Essa banda é boa. Não. Maravilhosa. Cara. Curtiu o restart? Eu não, mano. Como não? Quem que tu curtiu na tua época mais emo? Na época do Colheita Feliz? Mano, eu gostava mais de hardcore, tipo a banda da sua terrinha aí, CPM, era aquele roqueirinho adolescente assim, tá ligado? Canta CPM, uma música tua da época. Quê? Canta uma música tua da época. Pô, pera aí. Caralho. Pô, pera aí. Eu tinha 14 anos, sabe? Não, faz isso comigo. Não, canta aí, mano. Completa. Inteira. No... Beleza. É... Eu e a minha namorada... É muita vergonha, cara. Desculpa, eu não consegui. Essa daí não dá, mano. Mano, canta aquela lá que você cantou, emo.
Canta aquela sobre cima. E vai plantando, plantando. Oh, que horrível, sim, né, mano? Vocês parecem os caras que faziam bullying comigo na escola. Coloca na parede e fala, vai, vai, passa a vergonha. Não, não, vai, vai, fala que tu é o rei do semi. Então, o rei do semi, beleza, porque ainda é um cara que eu gostaria de ter, mas... Ainda me orgulho. Nunca mais vai querer ver, mano. Eu ainda me orgulho desse teu rei do sêmen. Esse negócio de colheita feliz não quer nada. Não, aí é osso. Mas eu sinto saudade do jogo. Vocês não sentem saudade desses jogos daquela época? Sinto. Mano, café mania, velho. Eu tinha Ivete Sangalo no meu café. Eu sinto saudade dessa época em geral, assim. Quando as coisas eram mais simples, a gente se divertia com pouco, cara. Mas será que era realmente mais simples ou era porque a gente era mais novo também? Pô, cara, mano, eu lembro que eu me divertia com, tipo, um chat do Mortadela, era o site. Se tu parar pra pensar, o humor vai sempre piorando, né, cara? Na real, acho que ele se recicla, mano. É, mas daí ele vai apodrecendo. É, primeiro ele apodrece e depois ele volta. Eu acho que uma hora a gente vai voltar pras piadas básicas de tiozão, elas vão virar, tipo, a piada engraçada, só que de forma irônica. Mano, o Negão e Branquelo é isso, cara. Ele já tá voltando, a galera mais nova. Então tá lá, ó. Pela Negão e Branquelo vocês não viram, né, também? Não. Não sei o que é isso. É o Negão, é aquele cara, mano, meu Deus do céu, boomers. Não, então. Pior que eu não sei o que é também. Não, então, depois pesquisem. Vocês vão ver que é piada de tio. O Coelho é muito conectado, mano, não dá. É do pior TikTok. É. Ah, não. Mano, pior que eu tenho tesão de ficar pesquisando o que tá todo mundo falando, velho. Eu procurei Negão e Branquela, é bom, apareceu. Né? Branquela Negão, www.xvideos.com. Ô, oh, não, é isso, velho? Não, então, você nem joga Negão e Branquela no Google, né, cara? Você jogou no Xvideos? Não, eu joguei no Google e apareceu. É o pesquisador dele, mano. Pesquisa no YouTube. Ah, não! Olha isso aqui, eu vou... Não, mas antes, rapidão, eu saio que eu passo o link. Aí, ó, mandei, ó. Mandei, eu só procurei isso, mano. Não, não, mas passa o link. Não, Ctrl-C, Ctrl-V no link. Pode mandar aí no PV, por favor. Negão com Branquela? Negão fode Branquela? Mano, o título de vídeo pornô é muito estranho. Negão com Branquela, que Negão. O que é isso aí que tava falando, cara? Oi? Desculpa, antes perdeu um pouco. Não, então. Você vai ser cortado do vídeo depois, relaxa. Pera aí. Ai, meu Jesus. Eu vou mandar pra você um vidinho. É isso daqui, ó. É esses caras. Se você for olhar... É. Oxi. Eu pesquisei Branquela. Não, pô, aí também. Por isso que eu falei. O Saico lá pesquisando Negão e Ruiva. Negão e Loiraço. O Saico lá procurando mãe do Jean. Ah, não. Ah, mas aí qualquer um acha. Aí a risada saiu da minha cara. Deu a hora do... A risada saiu da minha cara, velho. Voltamos pra facção? Rapaziada, voltamos pra facção. Ai, eu tô na perseguição insana. O Coelho vai nos abandonar agora, ele tem mais o que fazer da vida também. E também ele sofreu bullying. Não, não, fui intimado, cara. Realmente, agora vale processo, agora eu tenho provas. E agora? Mano, eu só imaginei a gente botando ele no canto. Vai, fala que tu é o rei do sêmen. O cara que quando tu pensa nisso, é muito uma situação de bullying que o cara tá rindo e se divertindo porque ele é obrigado. Mano, mas tipo, eu tô me sentindo assim, tá? Pegando ele no... deixar claro. É isso que eu senti, rapaziada. Joga o cara no canto. Três caras rindo. Fala que tu é o rei do sêmen, porra. Me senti abusado, violado. Caralho. Canta a música do Tóxica aí, eu canta, canta ela inteira, canta ela inteira. Canta ela toda, mano. Mano, obrigado por participar, viu? Cara, muito obrigado. Pô, eu que agradeço, mano. Quando vocês pararem de fazer bullying comigo, pode me chamar de novo. Aqui a gente vai provavelmente voltar às origens daí quando a gente chamar. Valeu, aí, gente. Tamo junto. É nóis, mano. Nóis demais. É nóis. Like!
Chuca-cola na caranga, já mandei o tá no não grosso. Tô curtindo a minha praia, faço a minha dança. Dois free, canta amigo famoso, floresta de aventuras com meio filho famoso, com moço trajado de verde na peita. Feita grosso, sinto que os malucos te arrebenta. Gimpins, contra fome, passo o dia todo comprando na M-Nation. Sua missão completa e respeito no meu nome. Cês não sabem, tá tiro nem dentro do PlayStation.